Fala, gente! Voltamos aí com mais um vídeo dessa vez. Uma lista que complementa aquela outra que eu fiz, dos melhores animes da primeira metade do ano, de 2022. Aqui, eu vou comentar de animes que eu não comentei naquela lista, vou complementar ela, e são animes em geral um pouco mais desconhecidos. No caso, para a maioria das pessoas, muita gente nem ouviu falar de vários deles. A não ser que acompanhe meu canal de cortes, aí deve ter conhecido a maioria, pelo menos. Inclusive, uma boa forma de se manter atualizado com a temporada. Caso, deem uma olhada nesse canal de cortes, tem um link para ele na descrição do vídeo. E, bom, gente, vamos lá. O anime de Mahou Tsukai foi bem interessante em alguns aspectos. Começou meio marrom mesmo, muita gente nem ligou muito para ele ou dropou. Mas aí apareceu essa personagem, que é a mesma personagem de Zero Cara. Quer dizer, um outro anime lá, só que ela tava mais nova na época. Então o design dela mudou bastante. Vamos dizer que ficou muito mais bonito. Já que ela envelheceu com o tempo aí na série. Mas a história, basicamente, acompanha um grupo lá de uma escola de magia em uma vila. E eles evoluindo lá como magos ao longo do tempo. É a melhor forma de resumir da coisa toda. E, bom, a gente vai acompanhando esse grupo aí, que são os protagonistas da história. Só que você liga muito mais pros coadjuvantes do que pros protagonistas. No caso, por exemplo, essa aí que virou a professora deles, essa bruxa. Meu Deus, o pessoal chorava de rir com ela, ela é muito engraçada. E principalmente a Zero. Muita gente aí, como eu, adorou ela. Ficava assistindo basicamente mais por ela do que pelos outros personagens, que eram os protagonistas. Só que elas aparecem pra caramba, tanto a professora deles como a Zero. Então não é aquele personagem que você assiste, mas quase não aparece. Não, a partir do episódio 4 aparecem direto. Então, anime aí, eu no começo estava pensando até em dropar ele, para ser bem honesto, mas com o tempo eu acabei prendendo alguns aspectos dele e continuei acompanhando. E acabou tendo bastante coisa surpreendente, eu diria. No caso, quem acompanha o canal de cortes, por exemplo, eu botei um bando de cortes desse anime, porque embora não fosse um dos destaques da temporada, ele tinha um bando de cenas doidas que aconteciam lá nele, situações meio loucas. Então, esse inclusive era um dos motivos pra assistir. No caso, você nunca saía totalmente entediado. Sempre tinha uma cena maluca lá que ficava na sua cabeça que acontecia. Às vezes era meio polêmica, às vezes era nada demais, mas era uma cena que, no caso, chamava atenção de alguma forma. Inclusive, esse anime entrava direto, no caso, no meu quadro lá de cenas marcantes. Exatamente por isso. Porque quase sempre ele tinha uma cena marcante, quase todo episódio. Era um negócio impressionante. Então, teve um protagonista aí com a Loli, ele com a Zero, que era a tia dele. Todos os spoilers aí, que no caso podem parecer grandes spoilers, mas não são tão importantes assim quanto parecem. São mais coisas que no caso você leva um susto que qualquer outra coisa. Mas eu tenho que vender alguma coisa aqui pra, no caso, alguns se interessarem minimamente, porque senão eu fico falando de um monte de coisas assim e o pessoal fica, ah, mas o que, que ele tá falando? Se ele não falar, não der um exemplo, no caso eu não vou me interessar. Então talvez um dos exemplos que eu dei aqui tenha te interessado, mas eu não falei tudo. O anime tem gore pra caramba também, quero já ver um negócio levinho. Minha nossa, foi um dos animes mais pesados em termos de gore da última temporada. Eu nunca vi tanta gente cortada e sangue pra tudo que é lado. Então pra quem gosta de gore também, tem um bando nesse anime. Gosta de romance? Meu Deus, eu nunca imaginei que teria tanto romance nessa obra. Inclusive, algumas meio surpreendentes. E o anime, fora isso tudo, terminou bem fechado. Eu pensei que terminou abertão a história e tá, continua aqui, vale a light novel, se quiser a continuação. Mas não, deu um fechamento muito maior pra história do que eu esperava. Então esse anime acabou crescendo em mim, eu nem ia citar em lista e tal, de animes de destaque da temporada, porque foram umas ceninhas aqui, outra ali. Não foi um anime que eu achei fantástico, nada parecido. Mas acabou me surpreendendo, no caso, com o desenvolvimento de personagem de vários ali que a gente acompanhou, e ao mesmo tempo com um final bem fechado. E várias cenas ali e tal, episódios que deu pra entreter bastante. Então, um anime aí que foi melhor do que eu esperava. Eu não esperava nada dele, mas acabou sendo realmente um anime que me surpreendeu. Eu não pensei que era um anime que eu daria muita bola na temporada. A parte visual não tem nada fantástico, mas é geralmente bem acabada na maioria dos episódios. E a direção também é competente, nada de novo de outro mundo, mas consegue entregar algo razoável. Então fica aí a dica, pra quem já viu tudo daquela minha outra lista lá, que são animes que eu dei mais valor, obviamente, esse aí é um extra que pode te interessar, pode valer uma chance. Mas como eu falei aqui, o começo é mais fraco. Ele melhora com o tempo, principalmente depois da aparição dessa bruxa aí. E é permanente, ela aparece e depois continua na história. E, bom, antes que eu continue, quem puder, vire membro do canal. Você ganha vídeos extras toda semana, já tem mais de 600 acumulados. E o mais importante, você vai estar apoiando mais aí no meu trabalho. Então, quem já é membro, muito obrigado. E quem não puder, só dá um like aí e se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. E, bom, continuando. Tivemos o romance aí de Koi wa Sekai. Esse aqui foi um pouco mais fraco do que eu esperava. Tanto que ele nem apareceu na lista principal. Alguns perguntaram por quê.
Um dos motivos é a falta de progressão. Porque embora a ideia seja interessante, o caso é basicamente o Ranger Vermelho que começa a namorar, no caso, uma das generais dos vilões no mundo aí, que é igualzinho de Power Ranger, e aí vai seguindo, no caso, com os dois, com o romance secreto deles, enquanto os dois lados continuam se degladiando. E aí ficou bem interessante eles já começarem com o cara se declarando pra ela, eles começando a namorar, então, pô, não tá enrolando. Só que aí depois disso, o negócio começa a ir bem devagar. Então você espera avanços de intimidade maiores do que vão acontecendo. Eles conhecem a família um do outro, vão aprendendo mais sobre cada um, aí depois começa a apresentar um bando de personagens secundários à volta deles e tal, detalhar mais sobre cada personagem, e nisso aí, você quer ver o desenvolvimento do casal principal que acaba meio travado. Então esse aspecto aí que fez o anime perder muitos pontos comigo. E embora seja um anime divertido, se eu pegar só pelo entretenimento, dá pra divertir, dar umas boas risadas em cada episódio, então não desgostei dele. Senão não estaria nem estando nessa lista. Todos os animes dessa lista eu gostei. Alguns mais e outros menos, mas eu gostei. Me diverti com eles. Então esse aqui foi divertido, mas faltou essa progressão maior do romance aí pra dar aquela satisfação de verdade no final. Então perdemos pontos por causa disso. Agora passamos pro Tier 5. Onde tem alguns animes aí que me impressionaram mais do que os anteriores. Um deles foi Yusha, que começou nada demais. É basicamente o herói dos humanos querendo trabalhar pra senhora dos demônios. E você não sabe bem por quê. É a maior dúvida e a parte que mais te mantém interessado. Aí tem algumas interações engraçadas entre ele e, no caso, os generais dessa senhora dos demônios aí. Vai seguindo nessas interações, ele começa a ajudar em segredo lá cada um deles, fazer eles, no caso, realizarem um trabalho melhor ou facilitar o trabalho deles, mostrando que pode ser útil, que quer ajudar eles pra valer, no caso, ganhar um posto ali como trabalhador pra senhora dos demônios. E a primeira metade do anime é basicamente isso. Ele auxiliando eles e tal, sem a Senhora dos Demônios saber. Não é nada demais. Se mantivesse daquela forma, nem seria citado por mim. Mas aí chegou a segunda metade do anime, que fez toda a primeira parte meio chata valer a pena. Porque na segunda metade, revelam o passado do protagonista. E é um baita de um twist. Pra começar, aquele mundo lá, eu vou revelar um pouquinho do spoiler, no caso, só pra dar uma noção, mas não vou dar o spoiler completo. Porque, no caso, pode estragar pra muita gente. Mas se eu não comentar nada, eu creio que muita gente nem vai se interessar. Protagonista é dos tempos aí de 3 mil anos atrás, aonde a Terra era moderna e tudo mais, como a gente conhece hoje em dia. E aí mostra um pouco da história dele durante 3 mil anos, e tem tantas surpresas. No caso, trabalham de uma forma tão interessante, esse psicológico do herói, aonde parece um negócio, no caso, tão legal, tal, ser o herói da humanidade e tudo mais. E aí mostra um lado frustrante pra ele, no caso, vários problemas que ele teve ao longo do tempo. Então, muito interessante. E o final, no caso, onde eles juntam tudo isso e vai dar no clímax, eles finalmente investem pra valer, porque o anime era meio fraquinho a animação até ali, muito quadro estático e tal. E aí no final, onde tem, no caso, a luta final, por assim dizer, eles investem pra valer, tem umas cenas bacanas, conseguem passar uma emoção, uma tensão, e você sabe o que vai acontecer, né? No caso, é muito legal, não posso detalhar aqui, tô dando pra spoiler, mas eu comentei, no caso, nos cenas marcantes, quem acompanha os cenas marcantes, eu comentei lá. Várias das situações que aconteceram. Mas o ponto é que é um anime que, embora comece fraco, a segunda metade dele é muito forte. Então levou pra caramba o anime pra mim. O final não foi por um caminho que eu esperava, que daria uns pontinhos a mais, mas ainda assim foi uma segunda metade muito boa, que teve uma abordagem que eu não lembro de ver em outros animes, que trabalham esse negócio de herói e tudo mais. Então, bem interessante. O anime acabou sendo bem melhor do que eu esperava. Fantasy Bishoujo foi um anime extremamente engraçado. É basicamente de dois amigos que vão parar no mundo de fantasia. E um deles acaba sendo transformado em uma mulher, por uma deusa lá. E ele tem uma magia que faz todo mundo que, no caso, olha pra ele, fica louco de paixão. Incluindo o amigo dele, que tenta resistir, mas tá toda hora caindo de paixão por ele. O que gera cenas extremamente engraçadas. E, bom, a deusa diz que vai transformar ele de volta ao normal se eles derrotarem o senhor dos demônios desse mundo. Eles começam a aventura deles aí desbravando esse mundo, enquanto passam por diversos perrengues. Tem paródia, um bando de coisas, Sword Art Online, tem um Kirito aí nesse mundo, tem outras coisas aí. Olha, é muito, mas muito engraçado. É um anime que não tem tanto, no caso, pra falar a respeito, porque é comédia pura e muita zoeira, mas a direção é sensacional, no caso, o diretor tem um timing cômico fantástico, a animação é melhor do que eu esperava em várias partes, mas a melhor coisa é a comédia mesmo, a interação entre esses dois amigos aí e o transformado em mulher, que vai se adaptando até a essa transformação, porque ele é meio cara de pau e tal, canastrão, e tá num corpo que deixa todos os homens caidinhos por ele, então ele até começa a abusar disso, é muito, mas muito engraçado. Então, recomendo dar uma chance pra quem gosta de comédia e uma temática um pouco diferente até pra isekais.
recomendo dar uma chance porque eu ri tanto, mas tanto desse anime, foi muito, mas muito engraçado. Ele só perdeu uns pontinhos no final. No final ele quis ser um pouquinho mais dramático, tá, começar a se levar mais a sério. Aí, tipo, não funcionou tão bem pra mim. Ele funcionava muito melhor quando ele era mais compromissado e tal. No caso, quando ele tentou ficar mais sério pra levar um clímax dramático, no caso, mais importante, eu achei aquele negócio meio desnecessário. Tentaram construir direitinho e tal, mas você tá num clima legal no anime e tal, curtindo ele, rindo pra caramba, aí tentam ficar mais dramáticos, enquanto em alguns animes funciona. Eu já vi vários animes que fizeram isso e funcionou até. Nesse não funcionou tão bem, porque o motivo do drama ainda parecia meio bobo, pra ser bem honesto. Então precisa existir um daqueles motivos fortes, uma reviravolta e tal, pra realmente virar um negócio que você, nossa, fica impressionado. Acontece em alguns animes mais cômicos. Aqui não, o motivo parecia meio bobo, no caso que ele tava fazendo drama. Então, só perdeu uns pontinhos no final, senão estaria até no tier mais elevado aqui. Mas ainda assim, como um todo, acabou sendo um anime muito engraçado e é um sekai meio diferentão, com certeza. Então recomendo aí quem não conhece a dar uma chance. Honzuu, que é um anime que eu gosto bastante desde temporadas anteriores já, e essa temporada começou um pouco mais fraca. A trama tava fluindo mais devagar, só que teve um final tão bom, mas tão bom, que dá uma virada na história, que é basicamente uma garota que vai parar no mundo de fantasia, e ela é obcecada por livros, queria ser uma bibliotecária até no mundo dela, que era a Terra. Só que aí nesse mundo o acesso a livros é extremamente complexo, e tem muito poucos. Então ela começa a tentar ela fazer os próprios livros, só que isso vai causando uma certa revolução lá, ao mesmo tempo que ela é uma pessoa cheia de ideias, no caso da Terra, no corpo de uma garotinha, o que começa a gerar alguns problemas também, já que tem, no caso, conflitos em termos sociais da família dela, que é mais pobre, no caso, com outras castas lá, que ela vai interferir, no caso, com as ideias dela e tudo mais lá. Então vai trabalhando um bando de coisas aí, trabalha economia, no caso, religião, administração, e o mundo vai se expandindo a cada temporada. Você vai aprendendo mais sobre o que tem em volta. Tem muitas coisas meio diferentes aí. No caso, a classe social. Nesse anime, eu nunca vi um anime trabalhar de forma tão pesada as diferenças aí entre as classes sociais do mundo. Então, esse anime tem esse diferencial e alguns outros também, religião e tal. Tem algumas coisas que ele trabalha de forma um pouquinho diferenciada. E é legal também essa expansão e as mudanças que a obra vai tendo ao longo do tempo. Então a gente teve algumas mudanças aí nas primeiras temporadas, mas a final dessa temporada teve a maior mudança. Você fica muito curioso, o que vai acontecer agora? Porque aquela mudança lá no final dá uma virada na história, legal. Então, embora uma temporada mais fraca inicialmente, acabou tendo um final tão interessante que acabou subindo no meu conceito. Então conseguiu entrar aqui no tier mais alto, no caso, pelo menos dessa segunda lista de animes que eu gostei bastante da primeira metade do ano. Então, pra quem quer um isekai bem diferenciado, mas que não seja focado em ação, pode achar esse particularmente interessante. A parte visual, direção, tudo continua basicamente a mesma coisa, ou seja, bem mediano. Não tem nada pra elogiar nesse aspecto. Você acompanha essa história aí exatamente pela história, porque aspectos técnicos não tem nada demais. Dance Dance Dansur foi um anime aí que me surpreendeu. É basicamente um drama sobre um cara que entra no mundo do balé, e aí vai mostrando aí ele evoluindo ao longo do tempo. No caso, mostrando que tem muito talento pro negócio. E tem um romancezinho dele com uma garota também lá, que ajuda ele a entrar nesse mundo e tudo mais. E vai desenvolvendo a história. No caso dele, é ao longo do tempo. Tem algumas surpresas que eu não esperava quanto ao romance, vale dizer. Mas ao mesmo tempo teve uma outra surpresa no final quanto a isso também. Então foi um anime aí com várias surpresas, eu diria. Mas o mais legal é o desenvolvimento do personagem principal ao longo do tempo aí. E o drama que tem não é aquele drama pesado e tal, dramão exagerado. Não chega a ter, no caso, isso tão pesado. Pelo menos não com o protagonista, tem com o personagem mais secundário ali da história. Mas ainda assim, foi uma história bem legal, bem construída, interessante. Eu fiquei até curioso pra onde vai depois dali. E conseguiram fechar bem, caso... Trabalhar um arco lá que pareceu bem fechado dentro dele mesmo, da história que ele queria contar. Embora agora eu fique curioso para a próxima parte da história. Ou, no caso, mais precisamente, o segundo passo da jornada do protagonista. No caso, nesse mundo do balé. A parte técnica foi bem melhor do que eu esperava. Conseguiram entregar, no caso, a maioria, por causa das danças e tal, muito bem feitas. Direção também, muito boa. Então, para quem gosta de drama e essa parte de dança, pode ser um anime interessante para dar uma olhada. Acabou me surpreendendo. E, bom, outro anime aí que me causou uma ótima impressão foi Paripe Comei, porque os protagonistas eram a melhor coisa dessa história, basicamente o general que reencarna aí, ou aparece mais precisamente magicamente no mundo atual,
E aí ele vê uma garota lá cantando, fica apaixonado pela música dela e começa a tentar promover ela, no caso, transformar ela numa grande cantora, já que ela é bem desconhecida. E vai acompanhando a história dos dois, depois se envolve mais alguns personagens lá, mas eles são os protagonistas da história. E meu Deus, os dois são tão carismáticos. O cara é muito legal, é muito fácil gostar dele, comei. E a garota também é muito, mas muito simpática. Então você acompanha a história basicamente pelo carisma dos dois e querendo vê-la evoluir, no caso a carreira dela evoluir ao longo do tempo. E você vai vendo isso. No caso, o anime começa muito bem, mas aí dá uma travadinha no meio, tem um arco de desenvolvimento e tal, que é meio longo, e começa a apresentar outros personagens e tudo mais, então dá uma travada no meio, mas aí tem finalmente o desenvolvimento que você esperava no final. Então tem isso em mente, ele vai dar uma esfriada, pelo menos pra mim foi essa sensação, o anime esfriou um pouco na metade dele, e aí depois voltou a ficar interessante nos dois últimos episódios. Mas foi um anime bem legal em geral, gostei de acompanhar. Minha única decepção foi a parte visual, porque começa lindo de morrer, o primeiro episódio mega bem animado, e eu comentei no Primeiras Impressões, tinha cenas, nossa, lindíssimas, e aí chega o segundo episódio e já o negócio vira um bando de quadro estático, e aí vai seguindo assim, tipo, a maioria dos episódios depois do primeiro, foi um bando de quadro estático nas partes que ela canta e tal, foi um negócio bem, no caso, econômico, a animação, então isso me decepcionou um bocado. Porque eu esperava que mantivesse o nível daquele primeiro episódio. E tava longe de conseguir isso, no fim das contas. Só que aí chegou os dois episódios finais e aí voltou a animação. Então é basicamente o começo e o fim. São as partes mega bem animadas. No caso tem coreografia nas músicas e tudo mais, sem usar computação gráfica. Então é um negócio bem bacana. Mas fora isso, o meio do anime, aí eles economizam muito na animação. Então vale alertar isso, porque caso eu já soubesse disso, eu não teria ficado decepcionado, porque eu já não esperaria aquele nível de animação do primeiro episódio em todos os episódios, só no começo e no final. Mas fora isso, uma história bem divertida aí da gente acompanhando uma cantora desconhecida tentando catapultar aí a carreira dela com a ajuda de um estrategista aí bem doido, mas muito funcional. E bom, outro anime que não ficou tão conhecido, mas eu gostei bastante, foi Sabiku Hibisco. Esse anime aí é basicamente dois amigos viajando lá pelo mundo deles, que é basicamente uma terra pós-apocalíptica, que ficou assim devido ao efeito de uma doença da ferrugem, e também isso alterou as criaturas e tudo mais no mundo, mudou bastante as coisas. E aí esses dois amigos estão tentando achar cura para essa doença da ferrugem, já que tá afetando familiares deles, e a gente vai acompanhando as aventuras dos dois aí, descobrindo vários segredos desse mundo. E, bom, teve algumas surpresas quanto ao romance, principalmente, que eu não esperava que tivesse praticamente nada de romance. Mas, caramba, teve um casal ali que surpreendeu demais. No caso, lá pela metade do anime, você nota isso, e no final também. E, então, uma heroína lá, principalmente, me surpreendeu muito, porque eu não pensei que ela teria, no caso, grande participação na história fora o começo. Mas não! E a história em si é muito divertida. Todo episódio é mega movimentado, não é aquela história lentinha e tudo mais. Não! Frenético o negócio. E que entrega o básico, aquele anime bem movimentado de ação, que tem um pouquinho de romance, até mais do que você vai esperar, principalmente aquele final lá, e ao mesmo tempo tem aquele final climático que impressiona, tem algumas coisas ali, no caso meio jogadas, que faltam mais explicação, mas ainda assim causa aquela impressão mais forte, tem surpresas aí também que você não espera, tanto perto do final quanto no final mesmo, algumas pessoas inclusive droparam o anime devido a uma certa surpresa aí, que teve, até que teve uma outra surpresa no final e muita gente não descobriu. Que no caso, ela... Tipo, é complicado falar sem dar spoiler. Mas uma surpresa anulava a outra. Então muita gente ficou revoltada com um certo negócio que aconteceu. Ficaria super de boaça se tivesse assistido até o final, mas... Bom, em geral, um anime aí que me divertiu muito acabou sendo bem melhor do que eu esperava. Eu até torço para uma segunda temporada dele. E, bom, gente, é isso. Quem quiser do Tier 3 pra cima, aí dá uma olhada na lista principal dos meus 10 favoritos da primeira metade do ano. E é isso. Fico por aqui. Se gostaram do vídeo, deem um like, compartilhem. Se inscrevam no canal, se não inscreveu ainda, apoie o canal quem puder, vire membro. E eu vejo vocês no próximo vídeo.